Ainda falando ali da região centro-oeste de Minas, uma câmera de monitoramento registrou o momento em que um cliente foi rendido e chutado por um ladrão dentro de um açougue. Isso ocorreu em Pará de Minas. O bandido fugiu de moto com o comparsa levando o celular da vítima. Toda a ação aconteceu em menos de 30 segundos. Bem, pelas imagens é possível perceber que sem tirar o capacete, um dos ladrões entra armado no estabelecimento e rende o cliente, que é obrigado a se deitar no chão. Depois, o criminoso dá um chute na vítima, aponta a arma e rouba o celular dele. Em seguida, o outro criminoso entra no açougue, também de capacete, e confere se o homem não tinha mais nada. Depois, os criminosos passam pelo caixa, mas sem conseguir roubar nada, a dupla foge andando tranquilamente. A Polícia Militar informou que faz rastreamentos para encontrar os assaltantes.